Fala meu povo, minha pova, eu sou o Sam, você está no canal Total, com o teu sorriso conseguido eu já dou minha missão por cumprida, então simbora, simbora! Hoje a gente fala dele, do mestre, do ícone, do seu legado, da sua violência, da sua música, dos seus diálogos maravilhosos, intrigantes e surreais. Vocês não têm nem ideia do que eu tô falando, né? Ah, tá, vocês leram lá na descrição do vídeo, né? Eu tô falando? Ninguém lê isso. Enfim, chega de enrolação. Eu estou me referindo a... Tarantino! Isso mesmo! Quentin Jerome Tarantino, diretor, produtor, roteirista, editor, escritor, e ator de cinema e televisão. Isso pelo menos por enquanto, que eu já li por aí em algum lugar que parece que ele tá querendo flertar também com o teatro e com literatura. Vixe, o homem não para! Filho do ator e músico Tony Tarantino e da enfermeira Connie McHugh, nasceu em Knoxville, Tennessee, lá nos States. Começou a carreira na produção... Para tudo! Esse vídeo não é pra falar da biografia dele não, pô! Pra isso já tem o Wikipedia lá! Fala sério! Aqui a gente quer ver pauleira, o circo pegar fogo, carnificina, o trabalho... Já aviso que pode ter algum spoiler por aí! E também porque esse vídeo vai ter duas partes, simplesmente porque ele merece! Então, prepara o aperitivo aí, a pipoca, porque o bicho vai pegar! Palavrões à vontade, sangue jorrando bonito, conversa de bêbado no fim de festa trash, tiros e tabefes pra tudo quanto é lado. É, meus queridos e queridas, Tarantino é como o Brasil? Não é pra amadores não. Mas vamos lá, por onde que a gente começa? Bem, todo mundo sabe que ele começou a carreira trabalhando numa locadora de vídeo. Pra quem não sabe o que é isso, aqui vai uma explicação rápida. Uma vez um lugar chamado locadora, também conhecido como videoclube, um lugar mágico, onde existiam umas coisas chamadas fitas de vídeo. Tais fitas estavam sempre separadas por temáticas, fazendo com que você passeasse por todo o reino, procurando o que melhor se encaixasse com seu astral naquele momento. Para aqueles mais atrevidos, tinha aquela seçãozinha lá atrás, no fundo, normalmente escondidinha, com letras vermelhas, algumas até com uma cortininha para separar. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Então, você podia escolher qual levar para casa durante um tempo determinado. Normalmente dois dias. Essas fitas continham histórias fabulosas e mirabolantes, onde, dependendo da temática, você podia assistir em casa com a família, com os amigos, com aquela ou aquele peguete, ou até mesmo a sós. Depois, você tinha que retornar a esse lugar fantástico para devolver dita historinha. E aí de você se não rebobinasse. Para quem não sabe o que é colocar o filme de novo lá no começo. É, existe uma maneira manual de fazer isso sim. Não, não tô falando de tão manual assim também, né? E antes desses lugares mágicos finalmente desaparecerem da face da Terra, também contavam com outros artefatos como CDs e DVDs. Esses vocês já estão mais familiarizados, né? Pois é, explicado isso, voltamos pro senhorzinho lá. Onde é que eu tava? Ah, sim! Todo mundo sabe também que o que catapultou a carreira dele foi o aclamado antológico Pulp Fiction, que ele é fã de Elvis, que ele tem um fetiche forte por pés, que ele adora trabalhar com seu amigo do peito Robert Rodriguez, que ele é completamente louco por cinema, principalmente filmes de Kung Fu, artes marciais, spaghetti western, terror italiano, que a música é um personagem à parte nos seus filmes. Ah, e também que tem pavio curto. Why the need for so much gruesome graphic violence? Why not let us imagine it's so much fun, Chan. Get it. Mas também, na boa, eu entendo ele, cara. Você vai lá, prepara teu filme pra entreter e divertir. Aí sempre vem um puritano da vez falando que você instiga a violência. Enquanto todo mundo assiste as notícias horrendas da vida real na frente do prato durante o almoço ou jantar. Que hipocrisia. Quentin teve seu nome inspirado por um personagem mestiço chamado Quint, de uma série dos anos 60. Gunsmoke, que era interpretada pelo célebre Burt Reynolds, que, aliás, Tarantino queria colocar no seu último filme, Era Uma Vez em Hollywood, pra ser o dono do rancho onde morava a família Manson. Mas, infelizmente, a vida não deixou. Mas vamos meter a mão na massa, né? E valendo! Foram vários anos frustrados de TV sem conseguir nada, que ele era um Zé Ninguém. Então a sorte sorriu para o nosso herói e um produtor, Lawrence Bender, viu seu script, adorou e decidiu lançar Cães de Aluguel. Esse, pra mim, até hoje, é meu favorito. Já vi umas 57 vezes, sem exagero. Quem não conhece a dancinha da orelha? O homem então ficou popular
no mundinho, e aí consegue vender outro script, um de um curta-metragem que ele fez com os colegas lá da locadora, My Best Friend's Birthday, que deu origem a True Romance, e vende também o roteiro de Assassinos por Natureza. Daí, vem nada mais nada menos que Pulp Fiction, filme que, entre muitas outras coisas, deixou bem claro o que uma pessoa pode chegar a fazer se acaba sendo encoxado num porão por um sadomaso, ainda mais sendo um capo do crime. Pobre gente. Hambúrguer com nomes diferentes, molhos usados em outros países, adrenalina na veia, literalmente, o significado oculto de uma massagem nos pés, são só alguns momentos icônicos dessa obra-prima. Pulamos então para Jack Brown, onde ele briga com o Blaxploitation, termo aí inventado pelos críticos nos anos 70, explorando o submundo da cultura negra, onde basicamente predomina isso daí, ó. He's big, bad and black. Saímos do ritmo do soul e entramos no rock, em Death Proof, com Kurt Russell atazanando um grupo de amiguinhas poderosas que decidem caçar o caçador. Volume alto, dancinhas, sangue, alta velocidade e muita pancadaria. Depois dessa perseguição frenética, chegamos num momento crucial onde ele deixou de ser sutil e foi mais sanguinário. Kill Bill, volumes 1 e 2. O próprio Tarantino diz que tinha a ideia de fazer uma trilogia e que a noiva voltaria a lutar, mas por enquanto nada. E provavelmente deve ficar por isso mesmo. Deixamos o duro treinamento de Pai Mei e nos encontramos em plena Segunda Guerra Mundial com a Glorious Best, onde Brad Pitt comanda um grupo sinistro de judeus que mandam brasa pra cima dos nazistas, com direito a tatuagens rústicos e a versão tarantiniana de Lucille, antes mesmo dela aparecer na telinha, mas isso é papo pra outro vídeo. Dos lacaios de Hitler, acabamos no Velho Oeste, em Django, onde um ex-escravo com sede de vingança é ajudado por um dentista, caçador de recompensas muito sagaz, mas bem intencionado, lutando contra a marvadeza do magnífico DiCaprio, que até corta a mão de verdade na gravação e fica tão bem que deixaram rolar tudo, rapaz. Isso aqui é entrega, hein? Continuamos no Velho Oeste, com os Odiosos 8, onde Kurt Russell, Samuel Jackson e outros lideram uma situação tão tensa que o ar fica até gelado. E esse era o menor dos seus problemas. Vamos finalmente para a gloriosa Hollywood do final dos anos 60, com Era Uma Vez em Hollywood, com muito bug, hippies, calça samba canção, óculos espalhafatosos, atores com problemas de amor próprio, mais golpes de Kung Fu e a família Manson perambulando por ali em volta de tudo isso. E realmente, vou te falar, pra mim esse tá na lista do top 3 dele. Além de todo esse repertório próprio, também encontramos filmes que tiveram a sua mãozinha, como já mencionado Assassinos por Natureza, Eles Matam e Nós Limpamos, Four Rooms, Chunking Express, Um Drink no Inferno, Hostel 1 e 2, Sin City, entre outros. Mas tem uma outra curiosidade que ninguém sabe. Vocês querem saber qual é?